Está no ar. Transcomunicação. Ponte para outras dimensões. Um programa do IPACT, Instituto de Pesquisas Avançadas em Transcomunicação Instrumental. Querido ouvinte, que bom reencontrar você aqui nessa nossa sala virtual que se expande a cada programa. E ficamos felizes de poder trazer até vocês as novidades, dicas, apresentar colegas transcomunicadores e, sobretudo, passar um pouco da nossa visão da vida e da morte. Depois de uns tantos anos vivenciando a experiência de falar com outro lado, quase que diariamente. Aqui na nossa sala está a Verinha. Oi, amigo ouvinte. Muito bom ter você com a gente mais uma vez. A nossa diretora de pesquisas do IPAT, Instituto de Pesquisas Avançadas em Transcomunicação Instrumental, Sônia Rinaldi. Olá, amigo ouvinte. Hoje nós temos uma novidade, uma visita, que vai enriquecer muito o nosso programa. Convidei uma grande amiga transcomunicadora para mostrar várias gravações e contar um pouquinho da experiência dela. Sim, estamos aqui com nossa querida Nilza Paulista. Nilza, seja bem-vinda ao nosso programa. Oi, meninas. Oi, amigo ouvinte. É um prazer estar conversando com vocês. E, pelo que eu sei, a Nilza nos enviou muitas gravações de vozes de falecidos. Então, não podemos sair do foco. É verdade. Mas antes de passarmos a palavra para a nossa visitante, convido você, amigo ouvinte, para conhecer o nosso site www.ipat.org. E se além de conhecer, você quiser fazer parte, torne-se um voluntário para apoiar as nossas pesquisas nas mais diferentes áreas. Cadastre-se em nosso site, indo em ipat.org e clique no ícone Cadastre-se. Com qualquer tipo de habilidade ou formação que você tenha, pode ser útil para o nosso objetivo maior de comprovar que a vida continua, certo? Bom, Nilzinha, conta para nós como foi que você tomou conhecimento sobre transcomunicação. No final de 1998, eu estava assistindo ao SBT Repórter. Eles haviam feito um especial com a Soninha. E foi neste momento que eu me interessei pelo assunto. Legal. Mas e o que te levou a se interessar e pensar em começar a gravar? Primeiro foi para provar para mim mesma que esta forma de contato era impossível. Nunca tinha ouvido falar. E segundo, eu ficaria muito feliz em poder contactar o meu pai falecido. Há que se dizer que a Nilza, ou a Nilzinha, como nós a tratamos no nosso dia a dia, é um tipo talhado para a pesquisa. O pesquisador tem que ser curioso, querer inovar e não ter medo de falhar. E também ser teimoso, né? Isso é uma qualidade que você tem, né, Nilzinha? Com certeza. Meninas, vocês não sabem quem é essa fera. Tenho até pena dos nossos amigos comunicantes. Mas dizem que você briga muito com os comunicantes, Nilzinha. É verdade isso? Não pode, pô. É verdade. É verdade. Outro dia eu gravei e briguei tanto, depois eu fui ouvir o que tinha gravado. E eles não disseram uma única palavra. Mas eu comecei a dar tanta risada das baboseiras que falei, que acho que no fim eles acabam se divertindo comigo. Com certeza. Eu até faço ideia do pessoal lá ouvindo as brigas dela, né? Mas ela faz isso assim mesmo com muito carinho, né? Bom, e o coordenador da nossa estação, que
Como já demonstramos em programas anteriores, é o Dr. Constantin Jaudive, e que eu chamo de senhor alemão, eu tenho certeza que ele adora ela. Teve um dia em que ele falou: filha Nilza é atacada. Gente, olha o termo, atacada. Eu dei muita risada, né? Mas eles sabem que ela quer resultados e ela trabalha para isso. É uma das transcomunicadoras mais dedicadas que eu conheço. Isso, Aninha. E que tal a gente ouvir alguma gravação dessa nossa colega? Espera aí que eu coloco. Ela me enviou algumas para a gente poder tocar aqui. Então, teve um tempo em que eu estava muito ocupada. Então, eu pedi ajuda para ela atender umas pessoas que estavam me procurando. E dentre os casos que ela atendeu, até fazendo isso por mim e pelo nosso instituto, teve o de uma menininha de nome Maria Jaci, e tem áudios muito lindos com ela, né? Eu acho que seria legal, antes de eu tocar os áudios, a Nilza comentar sobre essa menininha falecida. Nesse caso, quem nos procurou foi a avó da menina. Ela nasceu morta por asfixia, por falta de oxigenação da placenta. Aí eu fiz a gravação sozinha, perguntando sobre a Jaci. E foi incrível, pois a Jaci, de fato, falou, e falou muito. E vejam que interessante, gente, talvez o ouvinte agora fique um pouco confuso, porque se a menina nem chegou a nascer, mas, por outro lado, ela conseguiria se comunicar, né? Mas esse não é o primeiro caso que a gente tem de bebê falecido, tipo assim, no parto, e que depois, passado algum tempo, consegue se comunicar, né? Eu tenho vários casos que estão, inclusive, nos nossos diversos e-books, então isso, na verdade, corrobora com alguma coisa que, de fato, é possível, ou seja, a menininha, que se chamaria Jaci, na verdade, ela não chegou a nascer, vamos dizer assim, mas ela está crescendo do outro lado, como uma criança, né? Então, olha, é uma gracinha ouvir, na verdade, qualquer criança falecida. Eles parecem ter muito desembaraço com tecnologia. Olha, eu vou colocar aqui um primeiro áudio em que a Nilza pergunta, né, se tem algum recado para a avó da menina. Pergunta, então, para a menina se ela tem algum recado. Vamos ouvir primeiro a voz da Nilzinha. Ela pergunta, algum recado para a sua avó? Algum recado para a sua avó? E aí, vejam que interessante, a menina responde que vou lá, ou seja, que ela visita a avó e ainda continua, escutá-la, ou seja, a menina diz que vou lá escutá-la, ok? Então, vamos ouvir agora a menina, que vou lá escutá-la. Ai, que amor. Uma gracinha, né? E a voz, assim, muito, muito clara, né? Muito, muito limpa, né? Então, vamos ouvir agora a gravação toda, a Nilza perguntando se tem algum recado e a menina respondendo. E o cantado, né? Que vou lá. Bonitinho, vou pôr só esse pedacinho, ó. Então, vamos de novo. Olha, agora a Nilza perguntando e a menininha respondendo. Algum recado para sua avó? Escutá-la, né? Que bonitinho. Perfeito. Olha. Agora só a voz paranormal. Que vou lá cantado e escutá-la. De novo. Muito bom, né? Esse áudio, eu acho assim, de uma clareza. Muito, muito legal. Muito. E esse tipo de áudio, assim, eu, particularmente, eu acho, assim, sensacional. Eu fico emocionada. Isso é maravilhoso. É, eu acho... Ela já está chorando. Na verdade, eu acho que a comunicação com criança, eu acho que é uma das coisas mais tocantes, para mim também.
eu acho que, sabe, todas as perdas são difíceis de se encarar, claro. A perda de um pai, de uma mãe, de um amigo, mas um filho, quando criança, eu acho que, nossa, gente, é muito triste, né? Então, realmente, acho que daí só a transcomunicação para salvar um pouco a pátria, né? Olha, agora eu vou colocar mais um áudio da Bilza, em que a mesma menina, né? Nós estamos falando só do caso da Jaci agora. Então, a menina fala, cumprimentar, a avó pediu. Vamos ouvir. Ou seja, na verdade, a avó tinha, de fato, pedido para a Nilza obter comunicações, né? Notícias da neta. Então, olha, então ela está cumprimentando a avó porque a avó pediu. Vamos ouvir de novo. Ai, linda. De novo. Muito bom, né? Muito. Inclusive, claro, depois a Nilza deu retorno para a avó. Como é que foi, Nilzinha? Passei para ela os áudios, mas como eu acho que não conhecia muito o trabalho, a forma como ocorriam as comunicações... Eu faço ideia do trabalho que ela teve para obter essas gravações, né? E às vezes a pessoa pede para a gente fazer um trabalho, mas ela não tem noção do que seja, ela não se dá o trabalho de ler. Então a pessoa pode, por exemplo, achar, ah, mas a minha neta falou pouco. Gente, isso é um abuso. Por quê? O pessoal não faz ideia da dificuldade técnica que os nossos comunicantes têm para falar com o nosso lado. Ora, eles falarem uma coisa como a menina está falando é, por si, uma coisa de se botar o joelho no chão e agradecer. Porque eles estão vencendo, tecnicamente, barreiras que nós não fazemos nem ideia. Né? E ainda, como a Nilza disse, isso não foi a primeira vez e não aconteceu só com ela, mas comigo também, muitas vezes as pessoas não darem o devido respeito e valor àquilo que elas ouvem. Né? Por quê? Às vezes acham que na psicografia poderiam escrever 3 páginas. E daí, me desculpem, mas aí a pergunta é, e que certeza nós temos que aquelas 3 páginas são de fato daquele falecido? Agora, aqui você pode reconhecer a voz, você pode reconhecer coisas assim que só a família sabia. Enfim, uma série de detalhes que autenticam, fora a parte técnica, que é uma batalha a ser vencida, né? E, na verdade, nem sempre há o devido reconhecimento, né? Toninha, eu também acho assim, ó. Às vezes as pessoas pedem, mas elas não esperam que de verdade vá acontecer. Quando acontece a comunicação, talvez elas tenham até medo. Talvez. É completamente diferente do universo conhecido delas. Como é que um bebê que não nasceu, de repente, fala e se expressa e tem alegria na voz? Às vezes é até medo, sabe? Pelo desconhecido. É verdade. Mas se dessem ao trabalho de ler o que a gente publica, já saberia que isso era uma possibilidade, né? É, mas então tem muito isso. O brasileiro tem muito essa questão, né? Na realidade, ele não investe na cultura, ele não faz questão de solidificar um conhecimento antes de enveredar em qualquer coisa. Bom, vamos lá. Aqui mais um exemplo em que a Nilza pergunta para a menininha: você visita a sua família? Aqui tem aquele fato que até a Verinha já comentou em outros programas, em que a resposta vem antes da pergunta, o que já é outra coisa fantástica. E é interessante porque a menina fala, eu já falei, e de fato ela já tinha comentado que ela visitava a família. Então, é como ela está reforçando, né? Não só que visita, mas como ainda que ela já tinha falado sobre isso. Então, vamos ouvir. A pergunta da Nilza é: você visita a sua família, Maria Jaci? Você visita a sua família, Maria Jaci? E a resposta que antecede é: eu já falei. Eu já falei. Até meio emburradinha, né? Eu já falei. Tipo assim, não vou falar de novo, não pergunta de novo. Né? Muito engraçadinha, né? Com personalidade a menina, né?
Daí... É bem característico de criança mesmo. É, tipo assim, não pergunta de novo, ó. A voz da menina e a pergunta. E eu nem falei. Você visita a sua família, Maria José? De novo. E eu nem falei. Você visita a sua família, Maria José? De novo. E eu nem falei. Você visita a sua família, Maria José? Agora, no seguinte... A menina fala, a minha família posso visitar. É, a Neuza falando, você visita a sua família? Vamos ouvir. Você visita a sua família? E aí ela responde, a minha família posso visitar. A minha família posso visitar. Então, a minha família... Daí, posso visitar? De novo. Essa não está tão clara, mas percebe-se, né, perfeitamente que ela fala: a minha família, posso visitar? A minha família, posso visitar? Esse áudio seguinte é muito bonitinho, porque a menina canta, vamos dizer assim. A Nilza pergunta, por favor, vocês me ouvem? E a menina fala, manda a canção. Bem bonitinho, olha que lindo. Por favor, vocês me ouvem? Manda a canção. Ai, que amor. Muito bonitinho, né? É criança, assim, é sempre surpreendente, né? Então, vamos de novo. Por favor, vocês me ouvem? Manda a canção. Por favor, vocês me ouvem? Manda a canção. Interessante, é coisa de criança cantar uma resposta, né? Adulto jamais faria um negócio desses, né? E a última dessa Maria Jaci que a gente selecionou, que a Nilza me mandou uns vários, daí eu fiz uma seleção, porque são esses áudios que eu gostei mais, embora seja muito longa até a gravação, com muitas respostas, mas aqui a menina fala, dói lembrança, gente daqui. Na verdade, ela quer dizer assim, né? Que dói para eles que estão do outro lado, as lembranças que eles têm do nosso lado, né? Saudades, na verdade, da família, de tudo que aqui ficou, né? Então, vamos lá. Dói lembrança, gente daqui. Dói lembrança, gente daqui. Dói lembrança, gente daqui. Dói lembrança, gente daqui. De novo. Quer dizer, ela está falando em nome até do grupo, né? Dói lembrança, gente daqui. Muito curioso, né? E sobre esse áudio, Soninha, nos lembra de coisas que já temos comentado também em programas anteriores. É que o pessoal daqui do nosso lado nunca pensa que os que partem sofrem com a saudade também. Para eles, pesam as lembranças. Claro que, no caso, a gente até pode argumentar, mas que lembrança essa menina tinha dos pais dela se ela foi natimorta, né? Mas a gente não sabe se em outra vida, ela, porque as encarnações estão todas programadas, a gente não sabe se os pais projetados em sonhos já não conviviam com o espírito dessa criança antes dela encarnar, já preparando para quando a menina nascesse, né? Sim. Mas o vínculo afetivo já estava formado. É, e não só isso, nós vimos até em gravações anteriores, com gravação do meu pai, com gravação da mãe da Claudinha, que nós vimos, né? A gente percebe o quanto eles ajudam, eles, digamos, cuidam dos falecidos. Então, em cima disso que a Verinha falou, ainda também parece que pode ter ocorrido nesse tipo de caso de criança que faleceu no parto, que continua frequentando a casa da família,
porque para ela é, são os pais dela, não deixam de ser, né? E ela pode estar crescendo lá do outro lado, em parte, digamos, na casa, né? Tanto que ela fala que visita, né? E portanto, ela cresce como uma criança falecida que poderia ter já falecido com mais idade. Então, ela deve ser trazida na casa da família. Isso é interessante porque nos mostra que, de fato, a espiritualidade, os orientadores, os cuidadores, parece que, tipo, continuam cuidando da criança, né? Como se ela fosse uma criança que está viva do nosso lado, aprendendo com a família e com a vivência na Terra, até porque provavelmente ela iria reencarnar, né? É, e também, pessoal, a gente não sabe se quando os pais dormem, ainda que eles não se lembrem muitas vezes, eles podem acessar a dimensão onde essa menina está. Isso tudo são coisas hipotéticas. Sim. De repente, os mentores propiciam que a menina os visite, porque, de repente, os pais também, ainda que de forma não consciente, eles se relacionam nessa dimensão onde a menina está quando eles dormem. Eles são projetados e vão para lá. Certo. Ou a menina vem, né, e eles... São mistérios que a gente não sabe ainda. É muito lindo e é muito... Eu te diria até que é uma coisa muito sagrada, muito bonita, sabe? Sim, sem dúvida. A preocupação de cuidarem desses vínculos, tanto consolando a nós nessa dimensão, quanto consolando os que estão em outra dimensão. É, e ainda tem mais um detalhe, assim, por nossa experiência, eu sempre falo coisas com base naquilo que a gente já gravou e tudo, né? Então, a gente já viu muitos casos em que uma criança falecida... Depois, quando ela se comunica na transcomunicação, ela anuncia que ela vai retornar e retorna sempre na mesma casa, né? Então, é muito provável que esse vínculo que a Verinha levantou, essa questão, na verdade, se mantém também por causa disso, né? Verdade, vamos dizer assim, hipoteticamente, que a Maria Jaci venha a reencarnar nesta mesma casa, com outro nome, com outra vivência, enfim, mas ela já tem aqueles vínculos que foi dado continuidade, né? E, claro, o fato dela ter partido desse, assim, bebê e tudo, claro que tem a ver alguma coisa com o resgate dela ou da família, mas tem mais isso, quer dizer, ela poderá vir a reencarnar na mesma família, então é dada essa continuidade. Então, é muito fascinante, como disse a Verinha. É como se fosse uma espécie de preparação para a nova vida da alma, né, da menina. Claro. E é notável como a menina fala direitinho, a voz é clara. Eu imagino que poderia ter sido uma alegria muito grande para a avó, ou até mesmo para a mãe, se elas tivessem, talvez, se preparado antes, tivessem lido, tivessem sabido mais sobre como funciona a transcomunicação. Eu acho, assim, eu acho que é uma forma de comunicação tão notável que as pessoas, por mais que tenham contato, ainda assim, elas não acreditam, porque é uma coisa, assim, fenomenal, né? É. Mas, Nilzinha, qual foi o caso, dentre as suas gravações, que mais te chamou a atenção? Olha, um caso que me chamou a atenção foi logo quando eu comecei a gravar. Eu gravava todos os dias no mesmo horário, mas um dia o meu cunhado estava em casa, naquele horário, então eu pedi licença para cumprir com o meu compromisso. Eu gravei e quando fui ouvir, tinha um contato que dizia: a Lúcia precisa da sua ajuda. A Lúcia é irmã do meu cunhado. Falei para o meu cunhado, que na mesma hora ligou no telefone para ligar para a irmã dele, porém, o telefone só dava ocupado. Ele tentou várias vezes e não conseguiu falar com ela. No dia seguinte, soubemos que a sobrinha dele havia sofrido um acidente de carro naquele exato momento, naquele horário em que eu estava gravando. Isso me chamou a atenção, pois eu percebi que não apenas eles me acompanhavam, mas a vida de pessoas ao meu redor que convivem comigo. Então, eles estão sempre presentes, né? Soninha, poderia colocar mais alguns áudios da Nilza para a gente ouvir? Acho que não só eu, mas os ouvintes iriam gostar muito.
Eu peguei mais um outro caso que a Nilza atendeu, que foi de uma, agora é uma adolescente, a Vitória. É, Nilzinha, antes de eu pôr o áudio, conta um pouco sobre o caso. Foi o pai que te procurou, não foi? É, foi o Luiz. Ele tinha perdido a filha Vitória, na época com 12 anos, e a causa de sua partida foi leucemia linfóide aguda. O curioso é que normalmente quem nos procura são as mães. Os pais normalmente são meio arredios, mas neste caso foi o pai. Isso é interessante, pois é constante que as mulheres enfrentam mais o risco de algo inesperado do que os homens. Os maridos ficam inseguros, com medo de se machucarem. Então vamos ouvir a Vitória falando com a Nilza. Eu estou curiosa. É muito interessante esse caso também. Parece que lá, gente, do outro lado, os adolescentes vivem sempre em turma, como são aqui, como né? Aqui. É curioso porque eu acho que assim, as crianças não fazem isso, mas quando viram adolescentes, é tudo de bando, né? Então, vou colocar aqui um áudio bem legal falando da Vitória, né? Pelo jeito, os amiguinhos dela, né? A turma de adolescentes fala. É verdade, fica aqui. Na verdade, são duas vozes, né? Dá para distinguir que são dois adolescentes diferentes que falam, né? Vamos ouvir. É verdade. Fica aqui. Fica aqui. Fica aqui. E metido o menino, bem como eles são, né? Que fica perguntando para um e o outro já sai respondendo. É, exatamente. É a questão de grupo, né? Eles são fortes, porém, em grupo, né? Então, aqui é interessante porque também a turma, né? Daí tem um adolescente que fala, vê de quê? Né? V, né? A letra V. Vê de quê? E daí todos gritam, de Vitória! Sabe, quer dizer, tipo bem de adolescente mesmo, fazendo farra, né? Ó, vamos lá. Vê de quê? Vê de quê? Vê de quê? Vê de quê? Vitória! Vê de quê? Vitória! E aí todos eles gritam, né? Ó, é coisa de adolescente, né? Olha só. E é interessante ver que do outro lado é a mesma coisa. Olha que bonito também, se a gente interpretar isso, tá? De repente a gente não sabe por que, que essas crianças estavam dando tanto suporte e falando em nome da Vitória, quase como se estivessem dando incentivo para ela. É. Que vê que não foi ela que respondeu, foram os guris, tipo assim, não, vá, fala, a gente está acostumado a falar. Talvez ela fosse recém-chegada lá, ou tímida, ou sei lá o quê. São os meninos que falam por ela e dando estímulo. Vê de quê? De Vitória. Tipo assim, tu venceu, tu sabe, tu tá aqui, tá tudo bem, tu tá com a gente. Sabe, é muito lindo. É muito assim, a gente lê nas entrelinhas e na forma com que eles falam, a entonação. É muito bonito, pessoal. É lindo demais, né? Nilza, conta para nós como você vê a importância da TCI para a humanidade. É difícil descrever. Eu acredito que no futuro todos nós teremos um aparelho em casa, onde poderemos nos comunicar com os nossos queridos que partiram para outros planos. Será o futuro das comunicações. Acho que será parecido com o que fazemos com a nossa TV hoje. Ao ligarmos, já estaremos conectados com eles. Mas isso depende muito do amadurecimento da humanidade. É bem interessante essa questão da Nilza. Vemos muitas vezes que o ser humano ainda acredita em tantas bobagens por pura fé e sem raciocínio,
que fica difícil da espiritualidade maior nos apoiar. Como trazer um advento tão grandioso dessa forma, generalizada, se é tão pequeno o interesse das pessoas e o desconhecimento? Em meio ao materialismo em que vivemos, ainda vai demorar, talvez, para que pudessem usar esse telefone para além com dignidade, com sabedoria. E falando nisso, Nilza, como você vê o desinteresse generalizado das pessoas pela questão da vida após a morte? Tenho percebido que as pessoas estão se tornando egoístas, que só se importam com elas mesmas. Não são todas, né? Mas uma boa parte. O nosso trabalho é um trabalho de persistência, paciência e dedicação. Quantas vezes eu durmo às 2 ou 3 da manhã vendo transimagens, tentando melhorar a qualidade ou mesmo testando novas formas e técnicas que muitas vezes não dá em nada. E acordo às 6 da manhã, cansado ou não. Acho que uma minoria das pessoas fariam isso se não tivesse um ganho por trás. Ao contrário, além de não ganharmos nada, os investimentos em equipamentos são muitos. Computadores, fones de ouvidos, programas, filmadoras e um monte de traquitanas que nós inventamos para testar. Tudo isso precisa de verba, que a Soninha bem sabe que não é barato. E que assim como eu, ela também custeia tudo. As pessoas, infelizmente, querem a coisa pronta. E quando fazemos algum atendimento, mal sabem elas do tempo que demandou o trabalho. Às vezes, uma semana é pouco para ouvir, selecionar os áudios, passar os filtros. Bom, as pessoas estão voltadas ao lado material, esquecendo com isso o lado espiritual. Só se lembram quando precisam. É muito bem colocado, Nilzinha. Você falou tudo. Mas não podemos encerrar o programa sem ouvir mais algum áudio da Nilza. Bom, meninas, só para encher as paciências da Nilzinha, eu vou colocar um áudio dela que demos muita risada. Nós falamos agora há pouco que ela fica brigando com os comunicantes. Ela é danada, gente. Ela quer que eles falem, ela quer que eles apareçam. Isso tudo, na verdade, é claro, é motivo assim de certo eles também dão risada, porque ela está numa batalha em prol de melhorar a transcomunicação. É puro carinho, né? Então, nesse áudio, uma voz fazendo um ar de medo diz assim: ouve sem brigar. Sabe, faz uma voz assim, né? Sabe, como se estivesse apavorado com ela, né? Então, olha só, ouve sem brigar. Olha, vamos ouvir. Ela diz assim, brava, né? Precisamos de contatos claros. Ela fica cobrando eles, né? E aí entra a voz trêmula, né? Respondendo. Então, vamos lá. Primeiro ela falando, precisamos de contatos claros. Precisamos de contatos claros. E daí a voz, acho que tira um sarro dela, na verdade, né? E fala assim, ouve sem brigar. Ouve sem brigar. Muito bom, né? De novo. Precisamos de contatos claros. Ouve sem brigar. Ah, essa foi muito boa, gente. Eu não consigo parar de rir. Só faltou dizer, ai, que merda! Exatamente. Bom, gente, a conversa está boa, mas estamos finalizando o programa de hoje. Acho que a nossa filósofa, doutora Vera Fedrizzi, tem muita coisa para falar dessa conversa tão interessante com a Nilza. Verinha, dá uma resumida nos seus comentários para a gente. Agradecer muito, muito, muito a presença da Nilzinha conosco e trazer essa riqueza de informações e de conhecimentos, que acho que todos nós ficamos muito felizes, muito emocionados e também deslumbrados com a possibilidade de conhecimento que tem nesse universo que a gente não consegue acessar, né? Então, é uma querideza muito linda. E, de novo, eu acho que fica claro para todos nós que essa questão do amor em todas as suas dimensões é uma coisa universal, é uma coisa cósmica. Eu acho que é a energia realmente maior que sustenta o universo. Eu achei muito lindo isso.
Bem, Nilzinha, você tem muita coisa para mostrar e nós não podemos ficar só com um programa com você. Queremos você de volta na próxima semana, tudo bem? Será um prazer voltar. Soninha, suas palavras finais? Eu deixo um abraço forte aos amigos ouvintes e até a semana que vem. Vamos encerrando, lembrando que você pode visitar nosso site e conhecer mais sobre nossa pesquisa. Semana que vem, estamos de volta com muito mais para você. Nós somos IPAT, nós somos Transcomunicação Instrumental. Transcomunicação. Ponte para outras dimensões.